Gabi Martins usou o Instagram para responder a um seguidor que perguntou como ela consegue ser forte em relação a fake news. Nos últimos dias, boatos de uma possível separação da cantora com Thierry ganharam força, mas foram desmentidos pela assessoria de Gabi. Ela afirmou que não é tão forte assim. Confesso que têm sido dias bem difíceis. Falaram até de um arquiteto e não estou construindo casa nenhuma, declarou a ex-BBB. Nos últimos dias tive que ter muita força, e tirei não sei de onde. Minha ansiedade voltou, foi bem difícil, mas nada como um dia após o outro. Tenho Deus comigo sempre. Thierry e Gabi Martins oficializaram o namoro em janeiro deste ano e, pouco tempo depois, já falavam em casamento.